O romantismo na música foi um movimento que abrangeu aproximadamente um século, o século XIX, e a exemplo dos outros períodos, o classicismo, o barroco, nós não temos como definir datas precisas de início e de fim. Mas, para fins históricos, nós consideramos o início como sendo a Revolução Francesa, ou um pouco depois, e o seu final no princípio do século XX. É importante ressaltar que nós devemos também o início desse movimento, o advento do romantismo, a alguns compositores, principalmente os do final do classicismo, e mais especialmente ainda a Beethoven. Beethoven, ele levou a estrutura musical a um nível, a um limite que não tinha mais volta. Tamanha a sua importância que alguns especialistas consideram o início do romantismo como sendo o ano de 1827, que é justamente o ano da morte de Beethoven. A música sacra viveu nesse período do século XIX um momento muito interessante, um momento de antagonismo, de conflito de forças. De um lado, você tinha um movimento muito forte da igreja de restauração dos ritos litúrgicos e, portanto, um retorno aos padrões musicais chamados puros, que, na verdade, basicamente, era o restabelecimento do canto gregoriano e da música polifônica do século XVI. Esse movimento ficou conhecido como cecilianismo e se tornou muito forte, principalmente a partir da metade do século XIX. Esse movimento visava basicamente um afastamento da música de concerto, da música das salas de concerto. Isto é, visava evitar naquele momento uma influência que na verdade era crescente da música praticada nos teatros, especialmente a ópera. Essa música era considerada profana e, portanto, não teria lugar na igreja, não seria música sacra. Vários pontos faziam parte dessa chamada restauração com relação à música. Em sua forma mais radical, esse movimento da igreja buscava, por exemplo, a proibição dos corais mistos, dos instrumentos de sopro, de banda, na liturgia. Buscava, inclusive, a proibição do piano na música dos templos. É importante dizer, esse movimento ele não ficou restrito ao século XIX, ele persistiu, ele se tornou mais forte em alguns momentos e adentrou o século XX, indo até sua metade. É curioso, quando observamos alguns documentos papais, os chamados motu proprio, especialmente um do início do século XX, do Papa Pio X, que trata justamente dessa questão e detalha de uma forma absurda quais são as regras para que uma música fosse considerada apta a estar dentro da igreja, isto é, a participar da liturgia. Ele define nesse documento, por exemplo, quais são os limites de velocidade ou o tempo limite de uma música para que ela fosse considerada apta. Define a instrumentação permitida, isto é, quais são os instrumentos proibidos na liturgia dos templos. Esse documento estabelece também, num momento, que nas dioceses deveriam ser formadas comissões comissões com a função de avaliar e julgar as músicas. Seria uma comissão jurídica musical com poder de censura. Porém, ao mesmo tempo, durante todo esse século XIX, durante todo o romantismo, nós tínhamos todo um grupo de compositores buscando novas estruturas e novas dimensões para a música sacra. Nós tínhamos, por exemplo, Verdi, que escreveu um ciclo de obras sacras muito interessante, incluindo o seu Requiem, que é uma obra poderosíssima, uma estrutura enorme, com um coral imenso, uma orquestra também imensa e um poder espiritual indubitável. Nós tínhamos Brahms, também com seu Requiem, sua Missa dos Mortos, que aí cabe uma observação. No caso de Brahms, era música, podemos considerá-la música sacra, mas não litúrgica, porque assim como Bach, Brahms era luterano, protestante, e tantos outros, Fauré, Rossini, Schubert, que na verdade nós ouviremos logo em seguida. Tantos compositores buscando novas formas, novas linguagens. E isso fez com que a música sacra, chamada alternativa, mantivesse o pleno desenvolvimento, completamente proporcional ao desenvolvimento da própria estrutura musical propriamente dita, acompanhando de perto as mudanças na estrutura da orquestra, dos corais, o desenvolvimento na construção dos instrumentos, a ampliação das formas musicais, a busca incessante que ocorreu nesse século por linguagens novas, por novos caminhos. A música sacra também se beneficiou de todos esses aspectos. Enfim, foi um período que eu considero muito interessante, um período colorido para a música em geral e também para a música sacra. Portanto, vamos ouvir um pouco da música sacra do romantismo do século XIX. Espero que gostem. pelo caminho. Olhai e vede se a dor maior que a minha dor. Em tuas mãos entrego o meu espírito.